amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou trazer mais um slime pra vocês, mas esse slime não vai ter corante, não vai ter tinta guache, porque em algumas cidades, alguns lugares não vende, tá? Então não vai ter também corante alimentício, também não vai ter bicarbonato de sódio, nem água barricada, só vai ter cola de isopor. Detergente que eu tô usando um verde, olha. Caneta. E o principal, água. Tô usando essa. E vamos primeiro botar nossa cola. Gente, o recipiente é uma colher. Vamos primeiro botar nossa cola. Botamos aqui nossa cola. E agora vamos botar nosso detergente. Se você gosta desse vídeo assim, de amoeba, slime, você vai logo deixando seu like, se inscrevendo no canal. E vocês verem que ela já tá na consistência melhor. Tá, gente? Deixa o like, se inscreva no canal. E aperte o sininho, tá? Pra ficar entre todos os vídeos. E olha, gente, olha que ela já tá na consistência boa. Olha isso, gente. E ela já vai dar uma coisinha. E toda casa tem caneta, né, pra escrever, gente. E se você vier dizer que não tem caneta, gente, mas claro que tem uma canetinha perdida aí pra sua casa. Olha. E agora nós vamos botar nossa caneta. Só nós mexemos mais um pouco aqui. E agora botando nossa caneta. Eu vou dar uma paradinha já, eu vou. Gente, já tirei aqui e eu vou botar. E você vai assoprar assim, ó, tá? Botei duas gotinhas de tinta. E você vai botar e não vai destruir sua caneta, tá, gente? Você pensa que ela vai se desmontar. Se sua caneta é nova, a minha é nova, tá cheia. Se sua caneta é nova e você vai pensar que você vai estragar ela, não vai estragar, tá, gente? Você vai tirar umas 2 gotinhas da tinta da caneta, tá? Mas não vai estragar. E você vê que ela já deu ponto já. Mas não pode botar um pouco de água, né? Pra soltar mais a tinta. Porque se você for pegar com mão e ela soltar a tinta, sua mão vai ficar toda melada. Então bora lavar um pouco aqui de água. E você vê que ela tá grudando um pouquinho ainda. E soltando um pouco de tinta. E você pega ela. Eu vou jogar dentro dessa água aqui, né? Vamos embora ver se ela já tá na consistência meio boa. Eu não enrolo a batatada. E eu volto. Então, olha, a minha tá ficando assim, bem molecinha. Eu vou botar dentro dessa água aqui, mas não tire bem rápido para ela não ficar muito dura, para ela não poder ficar soltando essas tintas, tá? E agora eu vou tirar para ela não ficar dura. Olha. E ela não tá mais soltando a tinta que ela tava soltando. Então o resultado dela ficou assim. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e aperte no sininho para ficar entre todos os vídeos. E um beijo. E tchau!